got a new man. Fala aí galera, beleza? Champs Game na área. Então rapaziada, estou jogando num mapa novo, nas Avodes. Mas aqui tá como obliteration, tá ligado? Obliteração. Tá, vamos jogar aqui mesmo, já estamos aqui na parada. Na bagulhax, vamos aqui mesmo. Vou colocar um auxílio de 100 aqui na bagaceira. Tá tendo. Tá louco, olha isso, olha esse mapa, tio. Show de bola. Tô correndo ali, ó. É, fi. O mapa tá show de bola, galera. Aí se liga aí. Os avodão na escuridão. Tem niggas snipando. Aí tá rolando um. Nossa, olha isso aqui, mano. Que louco, cara. Tava dando nervoso, tio. Avance para um objetivo, soldado. Você está com a bomba. Ai. Esse cara tá tudo galudão aí em cima do capô. Errou, moleque. Eu vou pular aqui, ó. Mas já deu escuridão, parceiro. É louco, tio. Olha isso aí. Galera, o vídeo... Como vocês podem ver, na hora que vocês for ver, acho que não vai estar completo. Tá cortando algumas partes, tá ligado? Não, ligue para isso. Só pra vocês verem o bagulhão aqui resolvendo com a fofa. Ó que louco. Ó, pesadão. Esse bug tá bem frenético, ó. De pelotas. Ainda tá vendo, caralho, o champ tá me ligando pra bom, tá ligando mesmo não. O inimigo detonou a bomba. Ai. Os caras, mano. Tem uma Claymore ali. O cara não vai acender tão cedo. Então. Ai, eu vou sniper. Vou jogar de 98B, tio. No outro X, deixa eu ver se tá liberado. Ixi, não tá liberado, irmão. Vamos jogar de. Essa daqui, mano. Tirar o. Aqui. Counter mouseira. Corre pra ficar combinante. Novski. Nossa, tio, olha que louco. Olha como tá o mapa, tá por cima, rapaziada. Parece uma show de bola. Uma brincadinha. Nossa, tio. Me viu, né? Ai, eu vou te matar. Vem, vai tomar facada. Já vou dando escuridão, parceiro. Nossa, tio. Ai, ai, cê é louco, cara, tá tudo de termal, ó. Ninguém está com a bomba. Corre, falou. Ah, cuzão. Ó, divisor térmico lá, cê é louco, os caras tá tudo galudão. Provavelmente vocês vão ver esse vídeo no dia 2, vai ser com um vídeo extra aí. É um vídeo rápido pra vocês, né, tá ligado? Olha só como o bagulho tá morto. Olha que gay. Nossa, esse camuflado no bagulho. Ô, oh, desliga essa porra aí, parceiro. Calma, cuzão. Você tem um soldado hostil. Olha isso, tio. Não dá pra ver nada.
Ai, eu vou snipar. Ai. Vem que eu vou te tacar o RPG. Zoeira. Caraca, maluco. Mas tá muito louco, galera. Dá um spawn aqui, ó. Ai, eu vou snipar. Queria ficar aqui em cima, hein. Fica, mano. Ei. Que merda! Avistei um soldado hostil, logo ao sul da sua posição. Ah, velho. Que bando de gay. A leste de onde você está, tem um soldado hostil. Você é louco, jogando de SKS, que termal, você é louco, cachorro. É isso aí mesmo, rapaziada, queria trazer um gameplay básico aí, nada muito longo pra vocês. Certo, só pra vocês dar uma olhada no mapa aí, vou dar até um rolê com vocês aqui. Pra gente ver o mapa. Mano, olha esse carro. Olha o quadriciclo como ficou show, né? A iluminação. Ficou muito show de bola, olha isso. Vou dar um rolê com vocês aqui. Ficou show de bola aí. Nossa, mano. Isso que é ruim. Ai, deu merda. Nossa, nem vi o cara. Que merda, hein. As rajadas de tiro. Que louco. Ah, acabou-se. Que era doce. Certo, esse aí é o usava o dano na escuridão. Beleza, sabe que vai vir mais 10 mapas aí. Espero que venha, seja tão bom quanto, né. Beleza, tá rolando um double XP aí. Beleza, galera, se gostou deixa aquele like, aquele favorito. É nóis, valeu. Fui.